E olha só, Bruno. Vai sobrar ali limpa ali pro Caio. Já dominou o capitão. Ligou a seta e que lançamento preciso pro Peu. Vamos ver agora o cruzamento. Gol! Tá de brincadeira, professor! Isso aí, professor, é pênalti. Não precisa ser. Sandy tentou girar, a bola sobrou para o Aleph. Tá valendo o lance. Aí tenta proteger a bola, Bruno. Foi na jogada ali individual. Olha como subiu 2 a 1. Caio. Prefiro o lançamento, a bola vai espirrar. Torcida América já reclama aqui na arquibancada falando nisso. Lançamento pro Ítalo. Vai chegar o Caio. Chegou bem, ó. Thank you.
Marco, de calcanhar legal. Chega a marcação firme ali. Era o Murilo que estava por ali. Caiu. Olha aí, deixaram a marcação sozinha. Ó. Vai bater dali, mal. Mal o Nirdo, mas depois favoreceu o Renato. Caiu. Aí o capitão do Avaí desafoga aqui com o Favarinho. Já cobrado. Lançamento é longo. Na direção do Johnny ali, subiu o Nicolas. Beleza, Caio! Nossa, amarradão! Primeiro, para a condição do pessoal. Aperta, aperta! Nesse momento tem que torcer para que o Grêmio não vença essa partida. Se o Grêmio não vencer, o Santos já estará classificado, porque na última rodada, né, o Santos já não joga mais, já fez os seus 4 jogos e na última rodada Botafogo e Grêmio se enfrentam. Os 10 minutinhos do primeiro tempo, precisa de qualquer maneira a vitória o Avaí, que tem Gabriel, outra vez o Caio. Aí, ó, girou. Bola vem aqui no Caio. Entrou na área, demorou bastante para chutar. Não soube proteger a bola. O desvio de cabeça. Deu rebote, Bruno pegando de primeira essa bola. O rebote do Avaí. Tenta agora o contra-ataque. Perde um pouquinho de tempo. Tentou ficar de pé ali, conseguiu o domínio, não conseguiu nada o Renato. Caio já acabou com a festa, já tocou por dentro. Sutil. Se ele erra um minutinho só o carrinho, poderia até provocar o pênalti. Favarinho. Inversão de jogo, Favarinho. Paulinho. Aí o capitão Caio. Luiz ficando ali pro Aleph. Caio. Já dominou na meia esquerda e inverte o jogo ali pro Favarinho. 0-0. A Taça São Paulo. É o grupo K. Cidade de Louvain. E centroavante que vive dessas bolas, dessas sobras. Paulinho pro Caio. Mandaram ele tocar lá na direita, ele inverte bem o jogo. Agora aqui, estrela do técnico do América, hein? Colocou a Assis, ó. Consegue a virada. Vem, Avaí. Tá reganhada aqui, lado direito. Agora o Caio ficou com ela.
Clareou aqui pelo lado esquerdo, bola é pro Diogo. Ramon, fecha, Ramon. Vai pegar. Fica, Maurício. Completa, já deu, pô, já acabou. Sem falta, sem falta.